Olá, meu querido irmão, minha amada irmã, a paz do nosso Senhor Jesus. Sejam todos muito bem-vindos a esse momento de oração. É com grande alegria que iniciamos mais um dia, mais uma meditação da Palavra de Deus. Abra o seu coração, Deus tem uma linda mensagem para nós nesse dia. Que o Espírito Santo nos traga o entendimento da Palavra de hoje. E do que ele nos quer revelar também através da mensagem de Deus. A palavra de hoje está em Lucas, capítulo 9, versículo 1 ao 6. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Naquele tempo, Jesus convocou os 12, deu-lhes poder e autoridade sobre todos os demônios e para curar doenças, e enviou-os a proclamar o reino de Deus e a curar os enfermos. E disse-lhes: Não leveis nada para o caminho, nem cajado, nem sacola, nem pão, nem dinheiro, nem mesmo duas túnicas. Em qualquer casa onde entrardes, ficai aí, e daí é que partireis de novo. Todos aqueles que não vos acolherem, ao sairdes daquela cidade, sacudi a poeira dos vossos pés, como protesto contra eles. Os discípulos partiram e percorriam os povoados, anunciando a boa nova e fazendo curas em todos os lugares. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. A palavra de hoje possui dois grandes ensinamentos para nós. O primeiro é que, assim como Jesus chamou os apóstolos para a missão de evangelizar os povos, anunciar a boa nova do reino de Deus, curar os doentes e ter também autoridade sobre os demônios, hoje, Ele também nos chama para isso. A partir do momento que pregamos o Evangelho, oramos por uma pessoa, intercedendo pela sua cura, libertação, também estamos cumprindo a missão que Deus tem para nós. Deus conta conosco para a extensão da sua missão. Sabemos que não somos capazes porque carregamos em nós a fragilidade do nosso ser, do nosso pecado. Porém, também os discípulos ou apóstolos eram pecadores também. Jesus não escolheu os melhores, mas na medida em que caminhavam com o Mestre, eles encontravam um sentido para suas vidas e se ajustavam ao plano de Deus. Assim também nós, que nos aproximamos de Jesus para ouvi-lo e aprender os seus ensinamentos, precisamos nos deixar curar. Esvaziar de nós mesmos para que possamos ser enviados a proclamar ao mundo o reino de Deus. Jesus nos chama para curar doenças, libertar os cativos, levar a paz. O segundo ensinamento nesse evangelho, meus irmãos, é quando ele fala: Não leveis nada para o caminho, nem cajado, nem sacola, nem pão, nem dinheiro. Nem mesmo duas túnicas. O que isso quer dizer? Isso significa que precisamos nos despojar de toda a segurança humana, de toda opinião própria, de toda e qualquer proteção dada pelos homens, para que levemos apenas o pensamento de Deus. Não quer dizer que nós vamos viver aqui nesse mundo de qualquer forma, sem trabalhar, sem ter os nossos bens próprios para a nossa sobrevivência. Não é isso. Nós somos enviados por Jesus com a graça e o poder do Espírito Santo. Portanto, são dispensadas as nossas seguranças, a nossa mentalidade, a nossa vontade própria, tudo que nos dá preocupação, que nos afasta do objetivo de irradiar no mundo o amor de Deus. Não são as nossas posses, os nossos bens ou qualquer coisa que possuímos que atrairá os nossos irmãos para conhecer a Jesus, mas sim o nosso testemunho de vida transformada.
a nossa conduta iluminada pela palavra de Deus. Isso sim é o que nos basta. A quem é enviado por Deus, ele promete vida, veste e pão. Até aqueles que não nos acolhem, para nós não se constitui empecilho, porque o Senhor não nos manda enfrentá-los, mas sim passar adiante à procura daqueles que realmente desejem entrar no reino de Deus. Oremos a Deus. Paizinho, desperta em nós a cada dia a perseverança no anúncio do Evangelho. Sua palavra é fonte de vida, de salvação, que possamos cada vez mais ter sede de conhecer e praticar os seus ensinamentos em nossa vida e que possamos também nos desprender das preocupações terrenas, que nada venha tirar a nossa paz, pois tu sondas as nossas batalhas e não deixará de nos amparar. Que não tenhamos medo em nenhuma situação. Envia o teu Santo Espírito para nos fazer descansar nas tuas promessas em nossa vida. Te louvamos, Senhor, e te agradecemos em nome de Jesus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Estivemos reunidos e permaneceremos unidos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Glória a Deus. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja com você. Voltaremos amanhã, se o Senhor assim permitir.